Olá pessoal, como vão todos? Sejam muito bem-vindos a essa edição de A Hora da Terapia. E enquanto vocês vão chegando aí, eu vou convidando algumas pessoas para estarem aqui comigo no ao vivo. Se vocês quiserem convidar as pessoas agora, façam isso, enviem um convite para que as pessoas possam saber que a gente está ao vivo e vir com a gente aqui nessa nossa jornada de terapia, na nossa jornada terapêutica. Se você não me conhece, eu sou Márcia Barreto, sou terapeuta energética e essa é A Hora da Terapia, um programa que vai ao ar todas as segundas e quintas-feiras nesse mesmo horário. É sempre uma terapia coletiva que nós fazemos. Eu trago um tema, um teste e juntos nós fazemos alguma prática que nos ajuda no nosso dia a dia. Então, eu já convidei aqui algumas pessoas. Vocês que vão chegando aí, vão me dando um alô para eu saber que vocês estão presentes. E não se esqueçam, compartilhem agora em tempo real essa live para que mais pessoas possam acompanhar a gente agora e fazer essa dinâmica que a gente vai fazer, ok? Então, você que já chegou, essa é a hora da terapia. Esse projeto vai ao ar às segundas e quintas, sempre nesse horário. E um dia antes eu coloco no ar um teste, uma pesquisa. E o nosso teste dessa semana é um teste no qual eu pergunto: qual é o seu herói? Qual é o seu super-herói? E dei algumas opções. Malévola, que não preciso dizer que é a minha heroína, Malévola aqui e Malévola aqui. Mulher Maravilha, que também está representada aqui. Batman, que eu não consegui nenhuma representação. E Super-Homem, que eu tentei aqui um óculos como o do Clark Kent. Então, qual é o seu herói? Se você está chegando agora, você pode responder aqui, comentar qual é o seu herói. Batman, Super-Homem, Mulher Maravilha, Malévola. E nós vamos falar sobre os arquétipos. O que que são arquétipos? Essa palavra arquétipo é uma palavra que tem origem grega e significa antigo, velho, padrão, modelo, tipo. Se a gente combinar a palavra arquetipo, a gente vai ter uma identidade que é o padrão original. Padrão original do qual pessoas e objetos são derivados, copiados, modelados. Então, nós, na nossa vida, temos muitos arquétipos. Nós queremos ser fortes, como o Super-Homem, nós queremos ser caridosos como o Batman, nós queremos ser rápidos e transparentes como a Mulher Maravilha, nós queremos ter muitos poderes como a Malévola. Qual é o nosso herói? Qual é o arquétipo que a gente busca seguir? Os arquétipos, eles são apresentados a nós e podem se manifestar com os seus aspectos positivos e os seus aspectos negativos. Esses arquétipos são aquelas qualidades que tanto produzem quanto inibem os nossos grandes neurotransmissores que dão a nós o poder e a felicidade. Então, um arquétipo é capaz de produzir em nós esse neurotransmissor que aumenta a nossa felicidade e o nosso poder, mas também são capazes de inibir, de diminuir isso em nós. Por quê? Porque muitas vezes a gente fica buscando se enquadrar num arquétipo que não tem a ver com a gente. E se a gente não está ligado àquele arquétipo pelo lado positivo dele, a gente acaba não conseguindo ir adiante. Um arquétipo positivo traz
crescimento, desenvolvimento, poder, autoestima, realização, prosperidade, saúde, felicidade, união, prazer. Um arquétipo negativo pode trazer melancolia, tristeza, depressão, imagens de separação, autossabotagem. Então, qual é o seu herói? Qual desses heróis você escolhe ser hoje? Batman? Super-Homem? Mulher Maravilha ou Malévola? E antes de eu falar sobre cada um deles, vou pedir novamente, compartilhe agora essa A Hora da Terapia na sua página, porque eu tenho certeza que muitos de nós vão se sentir absolutamente enquadrados e tocados nesse arquétipo. E enquanto eu começo a falar de cada um deles, vou pedir a vocês também que peguem um espelho, um pequeno espelho. As mulheres, um espelho que usa o batom. Os homens, um espelho que haja na casa. Peguem um pequeno espelho e tenham com vocês hoje, agora, até o final dessa A Hora da Terapia. Se você chegou agora, eu sou Márcia Barreto, terapeuta energética no Rio de Janeiro e no mundo. E esse programa, A Hora da Terapia, vai ao ar às segundas e quintas, sempre nesse horário, com um teste energético publicado um dia antes. E aqui eu conto o resultado do teste e nós fazemos alguma dinâmica juntos aqui, ok? Então, vamos lá. Para todos que escolheram a Mulher Maravilha, quero também falar uma coisa muito importante. Quando a gente está falando de arquétipos, os arquétipos, eles não estão ligados ao sexo. Então, quem é o meu herói? Eu posso ser uma mulher e escolher o meu herói, o Batman. Eu posso ser um homem e escolher como herói a Mulher Maravilha, porque esse arquétipo não está ligado ao sexo, e sim à qualidade desse herói, ok? Então vamos lá. Você que escolheu a Mulher Maravilha traz na sua energia o arquétipo da força. Traz de dentro de si o arquétipo de alguém que quer cumprir o seu propósito independente do que seja. A força da Mulher Maravilha não está necessariamente no seu laço ou na sua espada. A sua força está na sua criatividade, no talento e na inspiração. Então, se você escolheu a Mulher Maravilha, esse é o seu arquétipo. É a força, é o cumprimento do seu propósito, independente de qual seja. E sabendo que nem sempre vai precisar do laço ou da espada, mas de criatividade, de talento e de inspiração. Se você escolheu a Malévola e fica muito fácil mostrar que é a minha escolha, vejam a minha Malévola de estimação e o meu colarzinho de Malévola também. A Malévola, ela traz em si o arquétipo da bruxa. Mas esse arquétipo significa o que é a bruxa? A bruxa é alguém que molda as energias da natureza fora de si e dentro de si. Então, a bruxa, a Malévola, está trazendo aqui o arquétipo de alguém que sabe moldar as energias para o seu bem e também para o bem coletivo, se assim desejar. As bruxas, elas também são muito conhecidas e reconhecidas como curandeiras, como sacerdotisas, como conhecedoras dos mistérios femininos que são passados de mãe para filha. E o que a gente aprende aqui no arquétipo da Malévola? O conhecimento dos ciclos da natureza, o poder, o conhecimento, a inteligência e um pensamento que vai muito além daquilo que é visível. Se você escolheu a Malévola como heroína, essa é a sua escolha. Se você escolheu o Superman,
o super-homem como herói? O super-homem é um arquétipo muito interessante. É o arquétipo daquele homem, daquele ser, que não mente, que é extremamente justo, que é devotado nas suas tarefas e que é extremamente protetor. O super-homem incorpora com muita perfeição todos os atributos que estão relacionados à proteção, ao amor à família e ao cuidado com a sua nação. O Superman defende de forma apaixonada todos os valores de boa convivência, de honestidade, de justiça, de decência e de liberdade. Então, se você escolheu o super-homem, esse é o seu arquétipo. E se você, por fim, escolheu o Batman? O Batman é um arquétipo de um homem rico, bem-sucedido, sóbrio. E também o arquétipo de alguém que faz a filantropia. Essa é a ideia do Batman, é o filantropo. Mas ele traz consigo a justiça como método e forma de superar as suas perdas. E ele se torna, então, um justiceiro. E nessa justiça, ele é, às vezes, muito rígido e muito impiedoso. No arquétipo do Batman, ele é um grande filantropo, ele faz caridade, ele usa a sua justiça como válvula de escape para compensar as suas perdas. E de alguma maneira, às vezes ele pode ser e parecer implacável, ok? Se você escolheu o Batman, é esse o seu arquétipo. Mas vamos pensar sobre os super-heróis. Cada super-herói usa os seus poderes fazendo justiça a um lema, a uma meta, a um objetivo. E o que eu quero hoje, aqui, nessa hora da terapia? Que cada um de nós desperte e use os nossos superpoderes no nosso dia a dia com total facilidade. E como seria se nós começássemos reconhecendo quais são os nossos superpoderes? Por que procurar fora, numa fantasia, aquilo que já existe dentro de nós? Então, a partir de agora, você reconhece a Mulher Maravilha que há em você, reconhece a Malévola que há em você, o Superman ou o Batman que há em você, e você identifica entre essas qualidades positivas que ele traz para você, aquela que você quer trazer à tona, aquela que você quer realmente usar na sua vida. E aí eu vou trazer pra gente agora uma dinâmica com as perguntas inteligentes. E agora eu vou pedir a vocês que peguem um espelho. O meu espelho é a minha própria transmissão. Eu estou olhando para mim, eu falo comigo. Peguem um espelho, suavemente coloquem ele na sua frente e olhem para ele. E digam, se não tiver um espelho, pessoal, não tem problema. Imagina que a sua mão é um espelho, você coloca a sua mão na sua frente, diga o seu nome. Eu, Márcia, reconheço em mim o arquétipo de, e digam o nome do herói que vocês escolheram. E projeto agora todas as qualidades positivas desse herói. E vamos agora trabalhar algumas frequências que estão ligadas aos arquétipos. Todo herói tem um lema. Vamos ao primeiro lema: onde há uma vontade, há um caminho. Eu, Márcia, percebo em mim que onde há uma vontade, há um caminho. E eu pergunto para o universo:
Universo, que caminho posso escolher hoje? Todo herói tem um desejo central: provar o seu valor para alguém através de atos corajosos. Eu, Márcia, gosto de provar às pessoas o meu valor através de atos corajosos. Universo, e se eu puder ser eu mesma, sem viver no julgamento dos outros? E se eu puder ser eu mesma, sem ter que provar valor nenhum a ninguém? Todo herói tem um objetivo: ser especialista em algo que mude o mundo. Eu, Márcia, gostaria de ser especialista em algo que mude o mundo. Universo, e se eu, sendo eu mesma, eu puder contribuir para um mundo infinitamente melhor? Todo herói tem um medo, uma fraqueza. Eu, Márcia, tenho medo de estar vulnerável, de me sentir menos ou fraca diante de um problema. Universo, e se a coragem for a minha maior força hoje? Todo herói tem uma estratégia: ser forte e competente quanto mais for possível. Eu, Márcia, almejo ser forte e competente mais e mais e mais. Universo, qual a melhor escolha que eu posso fazer hoje que vai me trazer a estratégia que abre as portas da minha vida? Todo herói tem uma fraqueza. Muitas vezes, a arrogância. Eu, Márcia, às vezes, luto para vencer cada batalha, porque quero simplesmente ser a melhor ou a vitoriosa. Universo, e se eu puder viver a vida hoje por pura diversão e alegria e facilidade? E por fim, cada herói tem um talento. O talento da competência e da coragem. Eu, Márcia, tenho o talento da competência e da coragem. Universo, mostre-me o meu superpoder agora. Universo, mostre-me o meu superpoder que abre todas as portas da minha existência para uma vida muito mais alegre, fácil, próspera, maravilhosa. Universo, mostre-me agora. Universo, atualize agora o meu superpoder, aquele que faz de mim a heroína, o herói que eu busco fora. Universo, atualiza essa informação. Como seria eu encontrar agora dentro de mim o herói que eu busco fora e viver em total harmonia, em total prosperidade, em total facilidade na minha vida? Agora, por fim, eu vou pedir a vocês mais uma vez: se você tem um espelho, pegue o espelho. Se você não tem, faça da sua mão o seu espelho e se reconheça. Vamos fazer uma dinâmica de reconhecimento. Vamos dizer: eu, Márcia, vocês vão dizer o seu nome, eu, fulano, reconheço em mim os superpoderes da Mulher Maravilha, do Batman, do Super-Homem, da Malévola e de todos os heróis que eu cultivei desde a minha infância até hoje. Eu tenho todas essas qualidades positivas desses heróis dentro de mim.
eu sou um herói. Eu sou um herói da minha vida. Eu sou um herói da minha história. Eu sou um herói de tudo o que é necessário para que eu viva com total facilidade. E agora, abro as portas do universo para receber. Universo, universo, atualiza todos os meus superpoderes, todas as minhas qualidades positivas, todas as condições que eu preciso para ser o grande herói da minha vida, o grande herói da minha existência. Atualiza, universo, atualiza, traz, traz, universo. Eu me coloco em posição de receber. Coloquem as suas mãos, uma mão no espelho e a outra mão recebendo. Como seria permitir que o universo agora derramasse sobre nós uma chuva de energia? E essa chuva de energia vai trazer para a gente todo o potencial, todas as qualidades positivas do herói que você escolheu ser. Porque nós somos aquilo que nós escolhemos. Eu escolho ser uma grande heroína da minha vida. Eu escolho acatar, perceber, experimentar o arquétipo da malévola. E trago esse conhecimento positivo para a minha vida. Respirem fundo uma vez e soltem o ar pela boca para deixar toda a energia que foi mais pesada aqui sair. Inspirando pelo nariz e soltando o ar pela boca. E agora vamos inspirar pelo nariz. Vamos reter um pouquinho essa respiração e vamos soltar também pelo nariz para impregnar as nossas células e as nossas moléculas dessa energia. Então vamos lá, inspiro, prendo, expiro pelo nariz. Mais uma vez, inspiro, 1, 2, 3, 4, prendo. 1, 2, expiro pelo nariz, 1, 2, 3, 4. E permitam que as suas moléculas, todas as suas células que receberam essa energia de ser o herói de si mesmo e se abrir para todas as maravilhas do universo, cheguem no seu corpo. Porque nós somos... E agora eu quero que cada um repita conforme a sua escolha. Eu sou Márcia Lévola. Alguém é Márcia Maravilha. Super Márcia. Bate Márcia. Tragam aí os seus nomes. Então, se você escolheu a Malévola, depois do seu nome você coloque Márcia Lévola. Se você escolheu a Mulher Maravilha, o seu primeiro nome, Maravilha. Se você escolheu o Super-Homem, Super e o seu nome. Se você escolheu o Batman, Bat e o seu nome. Então, eu espero que a gente tenha aqui Carlas Maravilhas, Bates Jussaras, Super Daisies, Elizabeth Lévola e muitos outros heróis que a gente queira ser na nossa vida. Não se esqueçam, essa é a Hora da Terapia, um programa meu, de Márcia Barreto, que vai ao ar às segundas e quintas, sempre nesse horário. Não se esqueçam de curtirem aqui essa Hora da Terapia, compartilhem nas suas páginas. Se inscrevam no meu canal do YouTube, me sigam no Instagram, na minha página Márcia Barreto Terapias Energéticas e coloquem aqui, não se esqueçam, o permito, se vocês permitem que a sua imagem faça parte da minha galeria de fotos. E hoje eu vou tentar fazer um trabalho muito especial, fazer uma galeria de fotos com a Mulher Maravilha,
uma galeria de fotos com o Batman, uma galeria de fotos com o Super-Homem e uma galeria de fotos com a Malévola. Eu vou tentar colocar todos nós na nossa galeria, ok? Então, pessoal, é isso. Muito obrigado. A hora da terapia é um dos momentos mais felizes da semana para mim. Eu espero que seja uma grande contribuição para vocês também. Não se esqueçam, nós escolhemos o herói que gostaríamos de ser ou de seguir. Usamos a parte positiva do arquétipo dele para construir a nossa vida. E aí pedimos para o universo para abrir as portas da facilidade e das maravilhas que a nossa vida pode ser quando nós nos tornamos os nossos próprios heróis. Então, que vocês sejam, a partir de agora, os heróis de vocês mesmos. Criem energia. Sim, sigam exemplos. Bons exemplos são para ser seguidos. Maus exemplos são para ser assimilados, percebidos e aprendermos com eles. Eu sou a Márcia Lévola. E todos os aspectos positivos deste herói eu trago para minha vida. E todos os desafios desse herói eu uso como desafio para tornar-me uma heroína melhor, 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 melhor. Um grande beijo para vocês. Essa foi a hora da terapia de hoje. Eu sou Márcia Barreto e conto com vocês para a gente fazer a hora da terapia chegar a muito mais pessoas que possam ser os seus próprios heróis. Não se esqueçam, deixem aí para mim o Eu Permito. E se você não disse ainda qual foi o herói que você escolheu, Mulher Maravilha, Malévola, Batman e Super-Homem, escrevam assim: permito Mulher Maravilha, permito Malévola, permito Super-Homem, permito Batman. A gente vai fazer realmente uma energia de super-heróis que vai povoar a nossa semana. Um beijo, pessoal. Tudo de maravilhoso para vocês. Que o seu super-herói te acompanhe, te dando inspiração para que você seja o seu próprio herói e mude hoje a sua vida. E para terminar, universo, atualiza. Universo, atualiza. Universo, atualiza todas as informações que me serão contribuição para que eu seja o meu próprio herói e que eu mude a minha vida. Ok? Um beijo, pessoal. Deixo para vocês aqui uma grande energia da minha Malévola e que a gente possa se encontrar na próxima quinta-feira. Tchau, tchau!